Um susto pra vocês. Pronto, assustei. Abaixei o volume. Ó, com um vídeo pra vocês. Junto com... Cadê o João? Ele morreu? Você matou o João, homem? Homem do Baque, mesmo. Eita, te matou. Vocês estão brigando já. Toda vez vocês estão brigando. Toda vez vocês estão tabefando aqui nos vídeos. Vocês estão... Olha aí, olha aí. Usou o poder da mente pra matar o Alvinho agora. Eita. Vai, relaxa. Eu tenho a solução. Eu tenho a solução pro... Meu Deus, vocês vão... Vocês não vão ficar fazendo isso agora, né? Vocês não vão... Vocês não vão ficar fazendo isso. Você matou, né, Mugues? Pelo amor de Deus. Tá vendo? Como que você me matou, amor? Vocês são os caras maduros mesmo, hein? São os caras maduros. São os caras maduros mesmo, hein? Dois caras maduros. Faça. Vem cá! Dê a mão! Faz as pazes! Dê a mão e faça as pazes agora! Eu tô aqui pra resolver essa intriga entre vocês. É o seguinte, a gente vai jogar um jogo chamado Jetpack Snipers, onde a gente vai matar um ao outro. Vamos escolher quem é a quantidade de pontos. Vou dar 25 pontos pra cada. Pra quem atingir 25 pontos ganhar o jogo. É basicamente assim, começou! Começou! Galera, basicamente, cada um tem apenas um tiro. Se você mata, você recebe seu tiro de volta. Você tem várias outras coisas. Nossa, mas que é minha. Eita, errei o tiro. Errei o único tiro que eu tenho. Um tiro só? Matei o Alvinho! É só um tiro! É só um tiro! Quem atingir 25 pontos primeiro ganha! Eu tô com... A minha jetpack tá com defeito. Meu Deus, eu tô voando! João! Matei o dragão mesmo. Me respeita, viu? Oh, matei! Matei o dinossauro! Tô feliz. O dinossauro quê, velho? Matou o dragão. Tá doendo a... Cadê o Alvinho? Cadê o Alvinho nessa treta? Não sei. Ah, o Alvinho tá se escondendo. Tô sim. Nossa, meu arco demorou pra sair. Meu arco demorou pra sair. Entendi. Isso é um arco, eu acho. Tá, Alvinho! Nossa! Caraca, mano. Munkins fez um assassinato aéreo ali, você não pode... Eu morri, que eu nem vi. Fiquei até mó aqui. Que é isso? Ah, é o único tiro que a gente... Nem chora, nem chora. Pum! Ganha mais ponto quando você usa arma. Ganha mais ponto quando você usa arma. Olha a treta que acontecendo. Eita, meu Deus. Opa! Quase. Nossa, passou errado. Fica parada. Que bom que fica parada. Ia nada, não. Matei, como é que usa arma? Meu, tem que segurar, é tipo um arco. Ai, por que que eu fui te ensinar? Não, assim mesmo, João. Ó, vocês estão sendo humilhados. Meu mouse tá bugando. Vocês estão sendo humilhados, né? Tá, 11 a 3 a 3. Tem que segurar, né? Que nem um arco. É isso mesmo, segurar que nem um arco. Oi, são... Ó, Vinho. Oi. Tem que matar. Faça isso, não. Quem matou? Nem sabe como morrer, é engraçado. Que foi? O João me matou aqui, nem sei como é que eu morri. Vai brigar aqui comigo, João. Opa, Alvinho. Que violência é essa, Alvinho? Toma tu. Ah, sucricaju. A Munkins tá de kill aura, Toma sucricaju aí, galera. É nesse momento em que a pessoa tem que ficar... Eu vou ganhar de vocês, eu não acredito nisso, não. A Munkins gosta muito aqui. Vamos emocionar ela, deixa eu ver. Mano, deixa ela. Olha aí. O menino tá brabo. Olha, cadê o Jotinha? Eu sinto a presença do... Meu Deus, seria tão bonito se eu tivesse acertado ele. Seria tão bonito. Alô, ó, vem ao vivo. Você acha que você faz esperto aqui, mas ao vivo. Acha que você... Quê? Mas o cara veio de boca na minha arma. Não é assim que funciona, não. Ei, eu dei 20 facadas. Aí, galera. Acertou uma. Eita, Alvinho, eu pensei que a gente era amigo. Ei, moço, tá ganhando, era... Eu pensei que a gente era amigo, me dando uma facada. Meu Deus, velho, meu Deus. João tá ganhando. Não posso deixar isso acontecer. Olha, Alvinho. Alvinho, não deixa... Olha pra aqui, Alvinho. Ei, olha aqui. Nossa, amor. Errei feio. Para de agradecer como se tivesse sido de graça. Foi, tá? Ah, foi de graça. Você me pagou pra isso. Ixi.
Meu Deus, tá difícil. Ó, Vinha, a gente tem que unir forças. Unir forças hoje pra ganhar ela ganhando. Não, ela fala isso dando tiro. Não, vai. Unir forças com ela, Vinha. Agora pede pra deixar ela, você ganhar. Ah, ela vai deixar assim. Então, tá vendo? Ela quer unir forças pra ela ganhar, Alvin. Tá vendo isso aí? Ela não quer nem unir forças, ela tá querendo me matar. Agora que ela erra a arma dela aqui, ó. João, foi sem querer. Foi, mon. Eu tava no cantinho esperando. E aí, galera, vou ganhar mesmo. Meu Deus, se ele matar você mais uma vez e eu uma vez, ele ganha, Alvinho. Ovinho. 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 Ovinho, peraí, Ovinho. Ovinho. Ovinho, Ovinho. Nossa, Ovinho. Nossa senhora. Mas agora eu criei. Ficou invisível. Valeu, Ovinho. Droga. Ô, bom, você quase ganhou. Parabéns. Cheguei perto. Ah, eu sou sensacional, né? Presta atenção. Avisa para o normal, guy. É... Vamos, nossa, 75 pontos! Oh. Meu Deus! Vamos, 75 pontos! Eu tive uma ideia! Meu Deus, Avinho! Tá vendo? Como é que ele vai ter? Para o normal, guy. Avinho, desagradável. Ai! É lince negra. Galera, eu tive uma ideia melhor. Eu tive uma ideia melhor pra gente resolver nossas aflições. Calma, João. João, calma. A gente vai resolver da maneira... Parou. É o seguinte. Todos nós vamos brincar de esconde-esconde. Eu vou olhar pra parede. Eu vou olhar pra parede, vou contar até 10. Vocês vão ter o tempo de se esconder e eu vou ter que caçar vocês e atirar com a arma. Vamos fazer assim? Vamos fazer assim? Eu vou encostar na parede, eu vou contar até 10 e vocês vão ter que se esconder. Vocês não podem atirar em mim, vocês vão ter que só fugir, tá bom? Tá bom. Vai. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se esconderam? Tô esperando daqui a alguns minutos. Ô, pessoal, onde é que vocês estão? Parece aí. Não é bem assim. Eu vou procurar, galera. Eu vou procurar com a minha vida. Eles não devem estar tão bem escondidos. Ô, pessoal, cadê vocês? Eu tenho certeza que eu vou achar. Eu vou conseguir pessoal. Achar. Pessoal. Falando em achar, eu acho que eu vi um gatinho. Se eu me pegar, eu vou matar. Ô, pessoal, cadê vocês? É o quê, João? Eu já falei, já. Parecia que eu ia levar bala. Vai levar bala não? Cadê você? Tu tava aqui agora um pouco? Ele tava pensando no mapa. Nossa, senhora. Eu vi, Alvin. Você acha que eu não vi nenhum? Eu vi, Alvin. Oi, João! Deu uma flechada. Vai fazer o que agora? Vai morrer pra mim. Não morrer pra você não. Eu já achei um gatinho. Não tô vivo? Por enquanto. Mas eu achei um gatinho. Eu tô vivo em troquei lugar. Foi? Vai tomar uma flechada ainda. Meu Deus, ruim. Volta aqui. Você volte aqui. Meu Deus, ruim. Você volta. É. Volta aqui, peguei um. Só falta o Alvinho. Cadê o Alvinho? Opa, onde foi? Onde foi o Alvinho? O Alvinho é um ninja sendo machado com ele. É sério, onde é que ele escondeu? É local achável, João. Vou entregar meu amigo. É o local, a chave, o local que ele tá. Você não acha, eu achava. É porque eu sei que ele é um mago, sabe? Eu sei que o Alvin é um grande mago. Alvin se esconder de broco, né? Ele se esconder de broco. Eu lembro que ele é um grande mago. Ai, Alvin. Onde ele foi? Começou já. Onde ele foi? Eles aí, pô, tem que almoçar, né? Hora de almoço, né? Você não passou 8 vezes por mim, não, Lucas. Imagina. Ele é delícia! Tava olhando o cara ali! Ele tava parado! Eu olhei pra ele! Eu vou
Desculpa. Eu parei, eu nem atirei. Eu não tive. Vezes, juro que eu não tive nem a reação de atirar. Nem atirar, ação eu consegui. Você não teve, não, né? Você não encaixou? Nem a reação de atirar eu consegui ter. Ação? Batei. Boa! Minha vez. Pronto, agora quem vai procurar o Jatinha. É a vez dele de procurar. É a vez do Jatinha de procurar. Ó, fique no cantinho botando a carinha na parede. Bota a cara na parede. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá vou eu. Lá vai ele. E aí, Jatinha? Coisa muito boa, né? Ela fala, tipo, não sei o que, daqui a pouco ela começa a se encontrar, né? Eu só acho que você mesmo, do jeito que eu tô, capaz. Eu tô tão nervosa, eu nunca fiquei tão nervosa na minha vida. O coração dela tá. Você já sabe onde é que eu tô? Uhum. Onde é que eu tô? Não vou achar alguém, mãe. Ei, por quê? E aí, Camil, beleza? Eu fiquei mal. Beleza aí. Choveu também? Deixa no mesmo corredor. Tranquilo, gato, tranquilo. Sussa. Ok, eu ok. Até faço. A vez da minha, já, gente. Ok. Tô na parede, você tem contato. Pera aí. Pera aí, começa a contar aí, não. Pera. Pode começar. 2, 3, 4, 7. 8, 9, 10. O quê? Mano? Isso, em São Lourenço, a galera conta acima. Em São Lourenço? É. Eu tô achando que o avião é uma águia, que ele saiu voando. Ô, oh, peraí. Oi, Monkey, tudo bom? Bom saber. Já perdeu. O avião saiu igual uma águia voando. Eu sou muito bom. Meu Deus. Opa, Flamengo, beleza? E aí, meu amigo, consagrado? Ah, Flamengo, tu não mandou uma dessa pra mim, né? Morreu. Ah, que triste, morri. Cadê a Mooncase? Meu Deus, eu tô feliz que dessa vez eu fiquei em segundo. Cadê a Mooncase? Não sei não. Ué, eu subi as escadas e te matei. Ó, vinho lá, ninja. Meu Deus. Vamos fazer de outra forma agora. Quem eu achar primeiro vai ter que me ajudar a achar outra pessoa. Aí vai ficar massa. Aí vai ficar nervoso. Beleza. Né? Então vocês não vão poder fazer dupla. Então vai. Eu vou contar o chat. Quer contar o chat? Que eu vou usar um comando aí. Você vou me entregar quando usar o comando. Ok, vamos fazer de outro... Eu ganhei. Vocês saíram do servidor e eu ganhei. Tá? Eu tô na real, eu tô aqui na minha casa. Pra ficar claro aqui, eu vocês... Eu tava aqui em casa. Vocês dois saíram do servidor. Eu tava aqui em casa, não achava a gente não, eu tava escondido. É, eu acho que eu ganhei. Ganhou não, tá aqui no lobby, tá? Achou agora, vixe, tá? Eu ganhei. Eu posso ser bem honesto, eu tomei desconect do servidor. Mentiroso! Tá indo coitado do Alvin. Foi sim, ué. Até do Alvin, coitado, até do Alvin. Ninguém fez até do Alvin hoje em dia! Ei, como que eu fiz ponto aqui, hein? Voltei pra arena, nossa. Falei que minha net caiu? Voltei pra arena aqui, fiquei nervosa. Ó, galera, peraí. Ó, todo mundo, que é isso? Por que foi? Mesmo. Tá todo mundo sem PVP, só que tava com PVP. A gente bugou o mapa. Boa, galera, boa! Tudo certo. Vamos fazer o desempate aqui desses contos. Vamos botar 25 pontos, começar o jogo. Vou clicar Alvin, aqui e começar. Tu viu isso, Alvin? Quem vai contar primeiro? É o Alvin? Alvin vai primeiro. Eu vou primeiro? Vai esconder. Não. Alvin, você ouviu essa palavra, Alvin? Desempate, como se tivesse empatado, Leandro. Cala a boca. Não. Vamos fazer o seguinte, o Alvin conta agora. E daí, se ele achar o JV, o JV vai achar e encontrar. Então, pode contar até 10, Alvin. 1. 10. Pera aí, nem me escondi. Você não sabe brincar. Ué, eu tô... Ah, não sabe contar tu aí, né? São Lens vai contar assim. Tem que esconder. Tem que chamar os caras São Lens pra gravar, que ele conta igual a tu. É, Mooncase, isso aí é minha cultura, respeita. É a cultura dele, respeita a contagem dele aí.
você não respeita a contagem do cara? De 1 até 10? De 1 e 10? Aí tu já achou a muqueza, Alvin. Muqueza, hein? Quero dar um abraço. Não, não, quero não. Quero não, Vinho. Ah, que saco. Ó, já tá vendo em cima do que... Não, é muqueza. Mentira, droga. Que é ele tá ali. Não, é porque você fica invisível quando você nasce. Você okay. Só vê uma arma voando. Sabe? Ok, então tem que achar o JV. Tem que é achar você, o JV. É contigo. É contigo. É comigo com você, né? Comigo não. Não, é contigo. É com os dois. É com os dois. Eu já achei um. Eu já achei um. É com os dois, ah, meu cara. É com os dois. Não, não. Mas só você não me matou de novo, né? Eu te... É porque pra você respawnar e ter uma perspectiva diferente, sabe? Olha aí, alguém é inteligente, vai. Visar novos horizontes. Alguém é inteligente. Não, tranquilo, tranquilo, amigo. Tranquilo, não, tranquilo. Agora cadê? O JV. Ele já passou comigo duas vezes já. Mentira, sério? Muito bem. Mentira, mentira, mentira. Não é possível. Não posso ser tão cego assim, não. É muito bom, né? Que eu fiquei escondido no shift e fico olhando meu Instagram. Manda um abraço aí pra você aí. Eu não queria que eu passei por ele duas vezes, eu não achei. Três já. Não, ah, viu? Cala a boca. Ah, viu? Não é minha função achar, não. Você tem que achar. Aham, aham. Obrigado, homem. Depois eu pago. Ih, falou. Peguei. Achei. Ganhei pelo tempo. Ganhou realmente, eu tava vendo que sobreviveu por muito mais tempo do que a Monkey. Tempo sem tempo, dá minha vontade. Só morre, olha aí. Tem nem tempo. Vamos resolver essa porrada aqui agora. Cansei de vocês. Como que é, Monkey? Olha aí, cansei a porrada e morreu. Ops, talvez... Opa, meu, tu veio essa trova fechada e vira, foi fera. Foi não. Foi tu não? Não foi tu não, como não? Não. Olha aqui, ó, aqui, ó. Tratado de paz. Ih, toma aí, tá no pai na tua testa. Nossa. Tá aqui morrendo. E aí? Meu Deus. Eita. Meu Deus. E aí? Eu nem fiz ponto, roubaram meu ponto, foi o Alvin roubou meu ponto, foi impressão minha. Roubei? Não, eu fiz ele. Nossa. Tá me entendendo? Ai, meu aí. Deus! Ah, oh, meu Deus. Nossa, eu encosto todo na escada, dando a cara com... Opa, Monkeys, eu vi isso aí, viu? Viu o que que eu tô aqui atrás? Tá espertão demais, viu? É o wall hack. Tô vendo isso aí, tá errado isso aí. Eu fiz dois pontos, eu tô feliz. Dois pontos? Eu fiz dois pontos, um foi o JV que eu achei e o outro foi agora. Tô feliz. Deixa eu ver. Oi. Fala, galera. Não tá aqui atrás de mim, não. Eu não sei, só me ensinou no caso aí, vai. Bora, galera. Vai lá, Rafa. Ela tá ficando triste. Meu Deus! Fiquei até nervosa aqui com essa guerra. Guerra. Achamos de guerra, velho. Um que seja um desafio, vai. Nunca vi o Balvin tô no showdown, tá aqui falando. Nossa! Saudades, inclusive. Ô, Mukase. Fala, Alvin. Tudo bom? Homem. Ô, Balvin. Ah, não, Alvin. Não fez isso não. Pois só bota aí, bota a cabeça aí fora. Ele me deu foi um tom. É o quê? Nossa, Mukase! Ah, eu te matei no ar! Meu Deus, Alvin, eu te matei no ar! Starquinho. Acerta aí. Agora é minha vez, fica parado. Tá. Errei também. Oi, Mon. Oi, Jatinha. Tchau, Mon. Você vai vir pra cá? Vou. Não. Chegando. O cara não sabe fazer o trabalho em equipe. Pode vir, Jatinha. Boa, Vinho. Desce cadê, Vinho? E aí, Vinho, tranquilo? Nossa, o cara me matou no ar. Eu usei a jetpack e puxei o ar. Sou sensacional. Ele joga jetpack e puxou o ar. É um cara sensacional mesmo, né? É um cara sensacional. Oi, João! Você tentou me atirar, João? Tentei, não. Consegui. Alvin tá invisível. Alvin tá invisível. Do nada. Alvinho. Que Alvinho é o Casey? Viu o dragão? É, ele veio voando, meu cara. Ah, olha aí, eu tô falando, galera. Nossa, o Alvinho bem devagarzinho, caladinho, chega ali atrás de mim, você pode! Na surdina! Ô, Paulo, desculpa. Ô, meu amigo. Tá invisível, Alvinho. Não, na hora que renasce, fica invisível, amigo. Ah, tá, mata ele invisível. Tem um super poder. Na hora da surdina. Ó, eu não tô tomando matarecose, né, Álvaro? Coisa feia. Oi, mão, beleza? Toma aí. Ô, Paulo, também vai morrer agora? Desce. E aí? Valeu, e aí? Beleza? E aí? Opa, dragão. E aí, chatinha? Nossa, tá empatado! Olha a pontuação! Meu Deus! Olha o desempatando agora!
Opa, já teve no Game Mode, Tá vendo no show. Tá no Game Mode. Eita! Ouviu. Para aí. Eu vi! Olha o Mu! Eita! Não! Quem está chorando? Não tá não, João. É porque eu fico nervosa em momentos difíceis. Ai, meu Deus, onde é que eu tô? Vou matar os dois ainda. Matei okay, um, vai. Mais um ponto ele ganha. Mais um ponto esse monstro ganha. Valeu, Alvinho. Não! Droga! Pessoal, hora de chegar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse... dessa luta de sniper, de guerras que a gente fez. Se vocês gostaram, deixa muito like aí embaixo, que é muito importante pro canal. Comenta, tá achando quem foi o ganhador de verdade, porque o ganhador de verdade é o ganhador que ganha, né? Então deixa seu like aí embaixo. Vocês estão brigando, velho. Vocês não param de brigar, não. Deixa seu like aí embaixo, que é muito importante. O canal de Altinho do Alvinho tá aí na descrição. Até o próximo vídeo. Tchauzão! Tchauzão.